A gente vai dançar, fazer uma mistura com umas músicas antigas com umas músicas novas, tá? Caleb, sua irmãzinha tá aí com você também? Olha, ele cortou o cabelo. Eles são lindos e maravilhosos. Ó, vamos deixar o som do microfone desligado, tá? Eu vou colocar a música e vocês me falam se a música está boa, o áudio. Só um minutinho. Cabecinha. Tira. Alguém ia falar alguma coisa? Oi, Pietro. Vou lá começar, viu? Playlist. Preparem. Opa, calma, Star. Eu sou
Thank you.
cuidado, e não saia da linha. Cada um tem um seu coração, cada um tem um seu coração, cada um tem um seu coração, cada um tem um seu coração. Consigo ler desenho da irmã do Caleb. A prof está morrendo. A prof está morrendo. Ó, deixa eu ver aqui.
Pera aí. Quantas músicas a gente tem ainda? Ah, tá facinho. Mais uma de pular. Ai, mais uma de pular, hein? Tá preparado? Dá pra pular ainda mais um pouquinho? Eita, bora lá então, hein? Respira. Vai, a que a gente teve de dança. Só pra gente não esquecer. Ai, Jesus, coração da Pro não aguenta, não. Vai morrer aqui, ó. Infarto no meu cardio. Vocês estão bem, gente? Sim? Não? Também não? Tá bem? Faz assim, ó. É, a Pedro tá bem. A Antonella já morreu, não tá nem ali. Tá cansada, Antonella? Caleb, tá bem? Água. Ah, vai buscar água, muito bom, ó, porque eu, a minha água já saiu toda aqui, ó. Bora lá então, ó, pra gente fechar. Respira. Do the same thing. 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 Do the same thing.
Superman. Fala pra mim, como vocês estão? Oi! Como vocês estão? Fala pra mim. Pedro, tá desligado seu microfone. Pode ligar o áudio agora. Tô, me ouvindo? Agora tô. Eu tô. Foi mais fácil essa, gente? Sim. Ai, agora tá mais fácil, né? Ai. Todo mundo morrendo, gente. Olha como eu tô morrendo. Vamos alongar um pouquinho só pra gente finalizar antes que caia a live? Vamos? Então a gente vai alongar, tá? E aí a gente consegue respirar. Ei, segura a cabeça do outro lado. Todo mundo se sentindo bem? Vocês gostaram da aula? Isso é bom. Pro outro lado. Aproveita pra respirar, porque nesse negócio de ficar pulando pra lá e pra cá como canguru não dá certo, não. Agora segura aqui os dois, olha pra baixo. Não puxa a cabeça, só deixa o peso da mão. Agora estica lá em cima. E aí, ó, vamos subir o calcanhar ficando na ponta do pé. Respira fundo. A gente vai soltar o ar abrindo a perna e descendo lá pra baixo, ó. Volta pro meio. Respira fundo, sobe no calcanhar. Ou melhor, sobe na teia ponta. Agora solta o ar lá no lado. De novo. Respira fundo, levanta o calcanhar. Solta do lado. Última vez e... Mais dicas de exercícios, confecções de jogos e brincadeiras ou equipamentos para ginástica com materiais alternativos, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo, dê o seu like. Até a próxima. Um beijo, tchau!